Animal, The Animal, Chuck Errol e o BO-105 todo modificado para dar lucro. Aqui o Pantito, a história desse avião é bem interessante. O cara que atualmente é proprietário dele era dono de uma indústria farmacêutica. Teve uma oferta irrecusável pela indústria farmacêutica e foi atrás de um B-25, que era o sonho de criança dele. Ele achou o Panchito aqui na Flórida. E hoje ele só faz show aéreo e vive da renda de aula de voo nesse avião. É incrível, né? O cara montou uma indústria, depois vendeu a indústria e vive do sonho. O que eu mais gosto do B-25 é essa asa em gaivota dele. Linda, né? Até ali atrás eu confundi um A-26 com ele, mas não é não, tem bastante diferença. Deriva dupla na traseira, o A-26 é em V. Muito lindo, Pantito. Amanhã tem mais.